طيب مش باردة Deus falou conosco que teria uma unção igual ao Gideão. Fala Josué, é uma unção de abrir rochas.
amados, nós estamos aqui em Jericó, no Monte da Tentação. Nós estamos bem onde Jesus, lá em cima, é chamado Monte da Tentação. E esse aqui é o monte mais alto, é de Jericó. Do outro lado, foi que o Moisés teve a visão, quando ele olhou a terra. Então, observe, a visão que Moisés teve, ele viu a terra. Ele ficou aqui, ele não chegou a entrar. Josué entrou. E Josué entrou e lá embaixo nós vamos passar na volta e vamos ver as muralhas que caíram depois das sete voltas. Mas estou aqui hoje com um motivo muito especial, específico. Aqui tem o óleo. Nós vamos ungir profetas e intercessores, os guerreiros de oração. E eu vou dar um manto especial. Primeiramente, esse manto que nós vamos ungir, ele não é vendido, não há preço. É um presente para os apóstolos, os profetas. Na escola profética, Deus mandou no ano passado levantar apóstolos e profetas com uma oferta mensal de um cordeiro durante 12 meses. E Deus falou conosco que viria uma unção igual a Gideão, igual a Josué. É uma unção de abrir rochas. Aleluia. E pastor Paulo de Caxias, que é pastor Paulo, é um guerreiro que veio conosco nessa viagem. Que era impossível para você, né, profeta? Era impossível. Era impossível. Humanamente falando, impossível. Humanamente falando. Mas Deus deu uma promessa, que aqueles que participassem desse propósito, ele recebeu uma unção apostólica e profética para romper exatamente isso. Entrar e chegar onde ninguém chegou. Então aqui está o pastor Paulo, num lugar que ninguém chegou até hoje. Observe que daqueles que vieram do Egito, que entraram nessa terra prometida, os que entraram foram apenas dois. E esta é a maior lição aqui. Que são poucos que chegam lá em cima do cume da montanha. Então nós vamos ungir este talite, que será símbolo de unção apostólica, em nome de Jesus. Estamos aqui para ungir uns talites que nós vamos dar de presente aos apóstolos da escola profética, que tem a missão de estabelecer o tabernáculo de Davi nas nações. As nações precisam ter adoração 24/7, e Deus está dando uma unção especial para esses homens de Deus que vão estabelecer o tabernáculo de Davi nas nações. Nós vamos ungir esse talite, em nome de Jesus. Uma unção de guerra. E também ungir esse óleo para derramar sobre a cabeça dos grandes guerreiros, dos profetas, que estarão abrindo as portas das nações para estabelecer o tabernáculo de Davi. Então, aqui nesse lugar, onde Jesus venceu Satanás, onde Josué abriu a porta e entrou em Jericó. Nesse lugar, uma unção para quebrar a rocha. Observa a rocha como é forte aqui, para quebrar isso. É preciso uma unção de guerra. Eu quero, em nome de Jesus, abençoar este óleo e abençoar os talites. Em nome de Jesus, coloque aqui os talites. Todos os talites. O Senhor abençoa, consagrando, declarando que serão abençoados, ungidos, consagrados aqui nesse lugar para tomar posse desta unção de guerra. Uma unção especial. Unção de guerra para fazer a obra de Deus em nome de Jesus. Você vê toda essa região. De onde está esse óleo precioso? O óleo da unção. Nós estamos ungindo nesse lugar, exatamente, para tomar posse desta unção de guerra. Cada profeta que receber dessa unção, desse talite, ele vai receber uma unção para quebrar rocha, para destruir fortaleza, uma unção para abrir as portas do inferno e soltar as pessoas, e abrir as portas das nações. Em nome de Jesus. Amém. Em nome de Jesus.
Assim como essas muralhas caíram milagrosamente pelo poder do nome de Jesus, pelo poder do Todo-Poderoso, nosso Deus, quando Josué e os hebreus fizeram 7 voltas ao redor, assim nós declaramos também que todas as muralhas vão cair, e esta unção para derrubar muralhas, conquistar territórios, está sobre nós. Nós consagramos esse óleo exatamente para isso, para ungir profetas que vão quebrar muralhas, destruir barreiras e entrar em lugares nunca antes penetrados, em nome de Jesus. Aleluia. Todos nós aqui dentro, uma volta só, assim, começa por mim e termina com o Jesus.